O que era o Brasil para as crianças e adolescentes de 1990? De acordo com dados da Agência Brasil, no país, de 30 anos atrás, uma em cada 5 crianças e adolescentes estava fora da escola. E uma entre cada 10, entre 10 e 18 anos, não estava alfabetizada. A cada 1.000 bebês nascidos vivos no país naquele ano, quase 50 não chegavam a completar um ano de idade. E quase 8 milhões de crianças e adolescentes de até 15 anos eram submetidas ao trabalho infantil. Por isso, em 13 de julho de 1990, nascia o Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA. E para falar sobre os avanços desde então e sobre o que ainda pode ser melhorado, a gente vai conversar por videochamada com a professora especialista em direitos humanos, Juliana França. Olá, muito boa tarde. Boa tarde, Jaqueline, a todos os telespectadores do Você em Dia. Então, para a gente começar, muito boa tarde. Nesses 30 anos, o que é que o ECA representa para as crianças e adolescentes do Brasil? Nessas últimas 3 décadas, é uma importante consolidação, na verdade, do Estatuto com relação a esse marco, né, de elevar essa posição de crianças e adolescentes como titulares de direitos, como sujeitos de direitos, tá? Então, eles saem daquela condição de submissão ao chamado, ao antigo quatro poder, hoje poder familiar, e eles já são elevados a essa condição de titulares e sujeitos de direitos. Certo. E o que é que já era dever no Estatuto na Constituição, mas que precisou ser reforçado aí pelo Estatuto, professora? Então, além dessa consagração, né, de sujeitos de direitos, o ECA também, ele consolidou uma série de mudanças trazidas pela Constituição Federal. Então, eu trago aqui o artigo 227, em que houve a consolidação de um princípio extremamente importante, que é da prioridade absoluta de criança e adolescente. Então, como que a gente vai efetivar essa prioridade? Por exemplo, essa prioridade no atendimento aí de serviços públicos, essa preferência na proteção e socorro em qualquer circunstância, a formulação e execução de políticas públicas, políticas sociais voltadas aí à criança e adolescente. Então, houve todo esse marco aí de consolidação, que por força, inclusive, que foram introduzidas no artigo 4º do Estatuto da Criança e Adolescente, tá? Então, é prioridade, e não só esse direcionamento, mas fazer valer que recursos públicos eles sejam direcionados a políticas voltadas para criança e adolescente, né? Creches, escolas, a rede de saúde, tudo tem que ser pensado, direcionado de forma prioritária a crianças e adolescentes. Sim, e pelo avanço da legislação, o ECA ele foi considerado, inclusive, um exemplo para outros países, né? Exatamente, e principalmente onde a gente consegue observar, né, durante esses 30 anos, o acesso à educação, como você inicialmente trouxe esses dados, né? Então, no levantamento feito pelo Plano Nacional de Educação, a gente teve um acesso aí no ano de 2018 de 98% aí de jovens com idade de 6 a 14 anos. Isso é bastante importante. Também a gente está falando, né, de toda essa mudança que foi feita na política de educação nacional. Certo. E o que é que ainda pode ser melhorado? O que é que a gente pode, né, esperar aí daqui para frente? Olha, 30 anos ainda foi pouco tempo, tá? A gente ainda precisa efetivar muitos desses direitos aí trazidos pelo Estatuto da Criança e Adolescente. A gente está caminhando, né? Sim, nós estamos com... Comemorar, celebrar, sim, fazer essa celebração, mas a gente ainda tem que avançar bastante. Lembrando que existe um topo, né, desse tripé de proteção, não é só o governo, a gente também tem que trazer, né,
é no topo desse tripé da proteção a família e também a sociedade. Então, a questão do governo, né, no sentido de direcionar as verbas, de atender à proteção integral, atender o que é uma prioridade absoluta de criança e adolescente. Apesar que a gente teve aí uma emenda, Jaqueline, que limitou aí os gastos públicos até o ano de 2036, isso não pode ser um obstáculo. Isso, claro, que vai dificultar todo um processo, mas ele não pode ser um obstáculo para a gente conseguir avançar muito, nessas políticas públicas sociais, tá bom? E a família também, que tem que atuar, né, direcionando, protegendo. Então, é um momento importante, principalmente na pandemia, para que as famílias não retirem os seus filhos, né, da rede de escola, da rede particular. É importante ressaltar isso. Então, são uma série de dificuldades que a gente vai ter que enfrentar e conduzir da melhor forma possível, tá? Lembrando que é obrigatório o ingresso na educação básica, tá? É obrigatório esse ingresso, essa permanência da idade escolar, né, de 4 a 17 anos. A gente traz a Constituição Federal também e a própria lei aí de diretrizes e bases da educação. Então, se você pai e você mãe, né, tá com dificuldade na manutenção do seu filho, da criança adolescente na rede particular, tente conversar com o diretor, né, tente ver a melhor maneira de manter o seu filho, porque é uma obrigação da família em trazer também a proteção, ok? Agora, falando do aspecto legislativo, é importante a gente falar também que o Estatuto da Criança e do Adolescente, Câmera 1, por favor, substituiu aí o chamado Código de Menores. E o que é que mudou nesse aspecto legislativo? Houve muitas mudanças, Jaqueline. A gente tem aí, é considerado criança, né, até os 12 anos incompleto. A gente tem aí, essa classificação como criança e adolescente, jovens de 12 a 18 anos de idade. Então, a gente cria essa definição de faixa etária, também importante, tá? A gente tem aí, os direcionamentos dos conselhos tutelares, né? De toda uma política de proteção de uma rede, né? Lembrando que, essa proteção integral, ela não envolve só o Estado, né? O governo nessa atuação. E a gente traz a sociedade civil também para essa proteção, a fim de assegurar e consolidar todos esses direitos. Sim. Professora, de uma forma geral, o que é que a gente tem hoje, né, a dizer numa data tão importante? São 30 anos aí da implementação desse estatuto. Isso, o importante é que as crianças e os adolescentes, eles têm voz, eles precisam ser ouvidos, né? Então, cabe a todos nós, enquanto sociedade, né, enquanto governo, ouvir, né, trazer essas crianças e os adolescentes para que possamos conduzir a melhor política, tá? Então, a gente precisa entender que eles precisam serem tratados como titulares, como sujeitos de direitos. E eles necessitam da efetivação de uma série de garantias, né, a fim de atender à dignidade dessas crianças e desses adolescentes. Então, é importante destacar que os pais, eles exercem sim. Né? Eu sempre falo, antes do amor nasce o dever legal, tá? Tanto da Constituição Federal quanto o Código Civil, ele traz o poder familiar, que é esse poder, né, de zelo, de cuidado, de vigilância que os pais precisam ter com os seus filhos, com esses jovens titulados como crianças e adolescentes. E essa garantia, essa proteção, melhor assim dizer, ela também tem que ser exercida pela sociedade como um todo. E a gente vai evoluir muito mais, e creio que daqui a mais de uma década ou 3 décadas, mais 30 anos, a gente vai estar muito mais à frente do que hoje. É importante caminhar, a gente não pode parar
nessa caminhada, né? Sim. E sempre fazer valer que a lei determina, principalmente, Jaqueline, no que tange aos recursos públicos serem direcionados à prioridade, ou seja, quando os gestores, né, eles elaborarem, né, um projeto, na execução, eles priorizarem, elevarem a criança e adolescente, tá? É importante destacar, mesmo com um arroxo que há, né, um pouco de limite nesses gastos públicos, mas tem que ser respeitada a criança e adolescente como prioridade. A prioridade, ela tem que ser absoluta. Sim, mais uma vez, muito obrigada, professora Juliana, Agradeço. gente que sempre conta com a participação dela aqui, ela que é professora especialista em direitos humanos. Não poderíamos deixar de abordar um assunto tão importante numa data significativa como essa. Com certeza, Jaqueline, eu que agradeço e a gente tem que comemorar os avanços e ainda há muito o que fazer e não podemos parar. Agradeço a oportunidade e até a próxima. Muito obrigada, mais uma vez.